Olá, divos e divas! Olá, bricoleiros e bricoleiras! Tá começando agora o segundo episódio da terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin. E esse episódio já começou com tudo, porque estamos numa área externa. Olha que chique! O que vai rolar hoje, Eduardo? Ai, hoje vai ser babado. Mas pra você que não assistiu, né, o outro episódio, gente, temos aqui nessa competição, nessa terceira temporada, três influenciadores formando duplas com três clientes da Leroy Merlin. Exatamente, nossos influenciadores, Blogueirinha, Spartacus e Mari Palma tiveram que montar uma estante, tá? Nem todo mundo conseguiu ali, né, montar estante. Ah, gente, mas o Spartacus levou a melhor nesse primeiro mini challenge. Ele montou a estante aí perfeita, tá? E aí ele teve a vantagem de escolher a sua dupla primeiro, né? A Mari Palma ficou em segundo lugar e a Blogueirinha não conseguiu montar uma prateleira dessa estante, gente. Uma vergonha, né? Uma vergonha, mas ainda tá dentro da competição. Pois é, né? Mas depois chegou os nossos clientes aí, Leroy e Merlin, que vieram ajudar os influenciadores também, né? Pois agora, é. O esquema da terceira temporada são duplas, tá? Influenciadores e clientes. Temos o Cauê, temos o Beto, temos a Germana também. Montaram extensão, pregaram prego, colocaram quadro. E quem se deu melhor nesse circuito foi o Beto. Por isso que o Spartacus escolheu ele como dupla. Né? Aí a Mari Palma pegou lá a Germana. E o que sobrou pra Blogueirinha foi o Cauê. Mas eu acho que ainda dá pra reverter esse jogo, você não acha? Hoje a gente quer ver suor aqui. E vai ter que ter suor mesmo, porque tá um calor e a prova vai carregar um monte de coisa. É sobre isso, mas a Batalha da Bricolagem veio pra testar o físico dos nossos competidores. E a gente quer ver muito suor no episódio de hoje. E os ouvidos também, né? E os ouvidos também. Vamos começar! Bora! Ai! Vamos começar! Assim como aconteceu no episódio anterior, teremos hoje uma mini prova que dará à dupla vencedora uma vantagem na prova principal. Exatamente! Nessa prova, nossas duplas terão que fazer um percurso carregando sacos de cimento, tá? É, mas não vai ser tão simples assim, na verdade. Já vamos explicar pra eles, então? Nunca é simples, né? Nunca é. Gente, é o seguinte, presta atenção que eu só vou explicar uma vez. Tá? Você presta atenção. É o seguinte, ó. Cada dupla, quando a gente falar já, vocês podem correr livremente até o fim do percurso. Quando chegar lá, uma de vocês, só um de vocês, veste a luva. Quando trazer a carriola pra cá, tem que ser em zigue-zague nos pinos. Mas tá? As duas vão juntas as e duas voltam vão juntas sempre. E voltam juntas, tá. Mas só uma tem a carriola. Tá bom. Chegou aqui, os dois pegam o cimento juntos, agachando com as duas pernas, um de cada lado. Para as costas não doer, a gente não tem que pagar a indenização. Tá? Então vocês vão agachar as duas juntas, pega, coloca o saco. Para desovar o saco, desova como quiser. Fica a dica. Aqui uma pergunta. A mesma pessoa que leva, traz de volta? É uma só na carriola. Colocou a luva, é você, entendeu? Que eu já sei que você vai deixar pro Cauê. Já sei. Não, tá? Eu faço questão. Quando chegar aqui pra levar o segundo saco, tem uma dificuldade, tá? Vocês vão encher o copinho até a faixinha ali do copinho de café. E esse copinho vai em cima do saco de cimento, no percurso em zigue-zague. Caiu o copo? Volta. Enche mas o copo é de volta. Isso. Não é impossível. Mas pode segurar? É tá? Não pode segurar. É. Tem que ter um equilíbrio. Fizemos vários testes. Fizemos testes, como vocês podem ver, deu super certo. Vai dar um certo, tá? Quem chegar lá primeiro com café, quem chegar lá primeiro com café sem derrubar, vence. Ansiosos com essa prova que promete muito. E ainda tem a segunda, tá? Essa pois aqui é, é só pra gente. Iniciar. A dupla que vence esse percurso aqui, que não vai ser nada fácil, tem uma vantagem na segunda etapa do episódio de hoje. Perfeito. Tá bom? Vamos lá? Então bora começar, vamos. Gente! Vamos. É a terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin! O jogo começou! Começa a prova. Qual é a única dupla que começa no sol? Girls. E aí é difícil, mas a Germana faz até aquecimento pra entrar na prova. Eu não sei se vai dar certo, porque são muitas coisas, tem que equilibrar um café em cima do cimento, ainda aquele saco pesado. Temos curau e pamonhas. E é através do megafone do desespero que eu vou fazer a contagem regressiva e quando eu disser já ao som da buzina zina zina, eu quero ver o desespero dos bricoleiros, hein, gente? 3, 2, 1, valeu! Blogueirinha, não precisava da desligada.
Pedro, tá demorando você. Meu Deus, que desespero. Caramba! Ai, pra que eu te escolhi? Ah lá, saíram já, vai logo! A luva não entrou na mão dele. Ficamos ali desesperados, falando, meu Deus, a gente não vai ganhar. Olha, as meninas já foram na frente. Olha, as irmãs isso, tá na vai, frente. Vai, as irmãs tá na frente. Chegou o Cauã. Ai, isso olha, tá meu Deus do céu. Ela sai correndo, eu só vou atrás, assim. A dupla consiste em a Germana vai e eu vou. Vai, rápido! A Germana tá na frente. Vamos perder pra ela, já. Em segundo lugar. E o vai. Beto está em terceiro lugar. É a batalha da bricolagem, Leroy e Merlin. Joga. Vai. A virada aconteceu, meu amor, na hora do café. Copinho de café, né? Então, meu amor, quando eu cheguei lá, eu já corri na garrafa, na frente de todo mundo. Vai! Foi aí que deu a treta, porque a gente chegou junto com a equipe vermelha no final. E aí só tinha com a cafeteira pra gente poder botar o copo. Pera aí. Toma. O copinho do café. E a Mari Palma tá brigando com a blogueirinha pelo café. Vai, Mari Palma. E a blogueirinha tá lá, horas e horas, enchendo o copo. E aqui, ó, vamos, não. Gente, não vai. Mais outra garrafa de café, por favor. Taca o café na cara dela. Como é que eu já coloco? Coloca aqui. Vai. E aí o resto teve que simplesmente esperar a gente brilhar e vencer. Volta, gente! Pegou o café na mão, agora volta! Rápido! Não, com a carriola não precisa, voltar vocês vão! Fim da prova! A Germana tá chorando de desespero, né, amiga? Temos aqui o resultado, então, a dupla vermelha, Spartacus, tá? Junto com o Beto, venceram essa primeira etapa. Novamente, Spartacus tá com sorte, hein, Spartacus? Sorte não, meu amor, é competência. Como é que você não fez nada? Você não fez nada, calma, blogueirinha! Eu tô revoltada, gente! Eles roubaram! É tudo roubado! Eu vi o Spartacus tirando o copo antes de fazer a curvatória, tá? Eles roubaram, eu tenho certeza, eu vi! Tá aí, eu quero revisão! Aí, sai daqui! E aí, o quê? Venceu! Acho que eu tô gastando muita energia no começo. Será? Pode ser que sim. Os últimos serão os primeiros. Escutem o que eu falei. Nossa, eu falei pra você ir mais rápido, caramba! Para de brigar não, com a hein, dupla! Ele é minha dupla, não sua dupla. Brigar com a sua dupla. Prova principal do episódio de hoje. Nossas duplas já estão posicionadas aqui nas mesas de trabalho. Elas terão que recriar uma peça hoje, Fi. Sim, uma peça dele, que é o nosso carrasco. Vamos chamar ele, então, aqui nessa terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin, o Beto! Vem, Beto! Beto! O Beto é o pior jurado possível, gente. Você é muito bravo, né, Beto? Demais, sim. Se vacilar, eu pego e já elimino logo da prova. Nossa! Beto, já explicamos aqui que eles terão que recriar uma peça que você fez com suas próprias mãos, não é verdade? É isso aí. Vocês vão ter que recriar esse suporte, tá vendo? Era feito com bastão, é feito todo de pino. E também vai ter que transferir a plantinha aí pro vasinho que tá aí perto de vocês. Pra ver se para de pé, né, o vaso. É isso aí. Arrasou. Lembrando que tem uma dupla vencedora da primeira etapa, que é o Spartacus e o Beto competidor, no caso, tá? Vários Betos. E a vantagem de vocês, gente, será uma dica do Beto jurado. Em algum momento da prova, levanta a mão, quero o Beto. Entendi. Aqui pra ajudar aqui com uma coisa. Perfeito. Olha, a vantagem é muito interessante porque é uma peça que tem muitos detalhes. A gente vai sair à frente por causa disso aí. Lembrando, gente, 30 minutos pra fazer essa reprodução, tá? Quem terminar primeiro e estiver mais próximo disso, já vence. Mas se terminar primeiro e tiver tudo uma porcaria, não vence. Não adianta. Tá? Tudo que vocês precisam estão nas mesas de vocês. Tem que ficar na medida, tem que ficar na medida igual? É o mais próximo possível, Spartacus! Entendi. Então, não é tempo, é perfeição, como disse a Germana aqui nos bastidores. Exatamente. Tá? Não é sobre tempo, é sobre perfeição. Minha dupla. Tá? 3, 2, 1, valeu! Olha, a Germana e a Mari Palma fizeram um toque de mões. Eu fiquei muito contente quando recebi o convite para fazer a participação como cliente dessa batalha, porque eu me sinto, em empresas como a Leroy Merlin, um verdadeiro playground.
O Beto já veio aqui medir os pezinhos. A Germana também vai medir, porque ela não é fraca. Eu sou uma entusiasta da bricolagem. Eu moro sozinha e absolutamente tudo que tem no meu apartamento tem um toque meu ou fui eu que fiz? Qual será a estratégia do Cauê e da blogueirinha? Não vieram aqui ver nada até agora. O Beto tá de olho, nem eles, ó. O Beto tá de olho. Qual que é a roca? Primeiro pano, depois a argila. Ah, eu tô fazendo com muita tranquilidade, sabe, gente? É uma coisa que eu já faço, né? Que eu tenho horta em casa. Então é uma coisa que eu já tenho domínio, né? O que você tá fazendo? Eu tô fazendo a prova, né? Não tá vendo? Vamos lá, gente! É a terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin. Enquanto ela fazia a parte mais difícil, eu fui adiantando e funcionou, né? Gente, eu tô modo freestyle aqui. Eu tô lembrando que você me falou e tô fazendo. Não, esse é por último. Fiquei com a parte mais de bricolagem. Eu achei, na verdade, que eu ia me dar bem. Vai dar erro. E essa terra aqui? Também, completo. Cauê, precisa colocar óculos de proteção. Óculos de proteção, gente, pelo amor de Deus. Tô com medo disso aqui, ó, que não tá... Mas isso aqui não faz diferença não, né? Equipe vermelha começou ali a fazer a montagem, eu vi que colou um pouquinho assim distante ali a pecinha que vai fazer a base do nosso vasinho, né? Tivemos o primeiro contato com a serra de Tico. Vixe! Caiu a serrinha. Ó, fomos sabotados. Aí a broca quebrou dentro da madeira. Tem tudo a ver comigo. Quando eu fui convidada, eu falei, é pra mim isso. Germana já cortou os quatro. É, Germana é rainha. Será que vamos ter your power? E a dupla amarela começou muito bem, tirando as medidas corretamente. Eu vi que tá tudo certinho. Fez a marcação pra fazer o furo. Estão indo muito bem. Dona Blogueirinha começou ali a colocar a plantinha ali e ela colocou, né, a manta toda ali dentro do vaso, tentou esconder, empurrou um pouquinho ali, mas eles estão indo bem, né? Vamos ver como que vai ser no final. A dupla verde tá ali, ó, no mistério, estão produzindo tudo. O que será que a Blogueirinha e o Cauê estão fazendo, gente? Gente, essa prova é minha, né? Tá na cara. Ninguém fez nada ainda. Eu não tenho força, Germana, me ajuda. Germana carregando a dupla nas costas. Com certeza, mas nunca... Olha, eu tava lixando pro lado contrário, né? Quer uma massagem? Ah, eu aceito uma massagem. Bricola meu ombro. Meu Deus do céu, que sujeiraiada, Mari Palma. Meu Deus. Nossa, se eu ganhar esse prêmio... Eu vou reformar desde a minha sacada, algumas coisinhas bonitinhas da minha sala, até a cozinha, que tem um ambientezinho aberto. A gente tem que saber a hora certa de usar essa vantagem. Isso que vai decidir se a gente vai ganhar ou não. Aparentemente, eles estão meio que empatados, porque o Grupo Verde também tá ali, ó, no passo de fazer um negócio. Beto. Então... Ih, chamaram o Beto. Chamaram o Beto. Fala, Beto. Chamaram o Beto. Beto, te ligam. Beto, atenda. Olha a Germana, que safada, está futricando. Olha, se tem uma coisa que jornalista sabe fazer, é olhar para o lado. Que eu já vejo o que as pessoas estão fazendo e já tento pegar uma dica ou outra. Quem futrica se dá bem. Passar uma colinha, segurar aqui e passar a broca direto. Colinha fazer, Força de usar a colinha. E a Germana ouve com o ouvido, no outro ouvido ela presta atenção aqui no babado. Isso é você, multitalentos, né? É, isso é o poder da fofoca. Não sou um bricoleiro, mas eu estou aprendendo, mas futuramente eu vou dar um bom resultado. O critério principal, né, é deixar ali a peça em pé certinha. Pelo jeito, não sei, hein, tô de olho na equipe verde ali. Você mediu aquilo ali? Mediu. Não precisa. Precisa, ele falou que precisa ficar igualzinho dele. Licencinha, que eu quero passar, licencinha. Bloco, você tá atrapalhando. Você tá atrapalhando. É mesmo, Edu, não sabia. É provocando os outros. É, provocando. Toma! Olha! Beto! Eita, nós! Beto, tá falando o quê, Beto? Tá falando o quê? A gente tá se esforçando. Beto, o que você achou olhando assim por cima?
já captei várias coisas aí que... vai contar no final. Beto, não vá no perfeccionismo, não. A coisa é entregar. Feito é melhor que perfeito. A vida do bricoleiro não é fácil, não é né, fácil, gente? No meio, quer ver? Tá, tá ok. Se eu ganhar um prêmio, eu vou ajudar a decorar totalmente a casa da minha mãe, porque eu acho que ela vai ficar bem feliz com isso, né? Porque todos os toques que eu tenho na parte de decoração é com a ajuda dela. Pra ela vai ser um presentão poder estar com a casa toda reformada, toda decorada. Já se passaram 10 minutos! Temos mais 20 minutos pra execução do apoio de planta. Que eu faço agora? Eu só vou olhar. Minha parte eu terminei. Vai, Germana. Perfeito. É maravilhoso. A gente entrou numa sintonia legal. Cada um foi fazendo uma partezinha, sem precisar um ajudar o outro, né? Desfrangalhada. Dupla Verde cortou as peças novamente. Mentira! Olha lá. Ela tá concentrada, Blogs, não provoca ela. Tá falando que é de mim aí. Que você tá incrível, Blogs. Obrigada. Põe aqui no meio, põe aqui no meio. Ela já está ali. Pensando, né? Projeto. A gente tá por último. Esse aqui tá ao contrário. Tem que virar. Espartacos, tem que vir. Só que já voltaram. Germana e Mari Palma finalizaram o suporte. Aparentemente, mas elas ainda tem tempo, então eles podem mexer. As outras duplas ainda têm tempo de mexer, porque aqui o que manda é o acabamento. Metade da prova já se passou. Mais 15 minutos, gente! 15 minutos! Faz força pra baixo. Pra baixo, pra baixo. A dupla amarela tá colocando mais prêmios ali, que não tem no projeto original, porém... É. Se funcionar. O que você acha? Ah, eu acho válido. Acho que é válido. Válido. Ai, droga, foi errado. Foi errado. Invertido. A gente fez todas as medidas, fez tudo certo, só que na hora de parafusar o final, a gente acabou se atrapalhando um pouquinho, colocou do lado errado, aí não entrou, aí a medida lixou errado. Ai, que nervoso. Deixa eu botar. Faltam 10 minutos! É isso, né? Resolveu. Agora a Germana e a Mari finalizaram de fato. Fizeram alguns ajustes ali, né? Sim, sim. O Spartacus e o Beto, competidor, também estão finalizando ali o vaso. Parece que o deles está meio aberto, não sei se é impressão. Eu tô achando delas mais parecido também. Tá ficando mais reto, hein? Gente. Germana esperta, gente. Já está levando ali a maleta. E quem não quer? Quem precisa de vantagem quando você tem Germana? Ninguém. Peraí. Certinho. Falta pouco. Vamos lá, vocês conseguem. Vocês conseguem, né? Consegue sim. Aonde a blogueirinha vai e ela dá ruim? Me deram uma madeira ruim, hein? Ah, me perdi por causa de você. Nossa, eu odeio eles. Ai, vamos fazer assim mesmo. Olha, o grupo verde saiu ali, ó. Três minutos. Calma! Três minutos. Vai logo. Vai ficar lindo. Ficou meio uma coisa meio bamba. Ai, não dá mais tempo. Tem que ser. Nossa, gente, eu não sei quem vai vencer. Falta pouco o grupo verde. É, eu não sei. Tá dividido. Quanto eu faço? Ai, deixa. Se fosse eu sozinha, eu ia estar até agora fazendo, assim. Mas a Germana é assim. É sensacional, cara. Eu jamais conseguiria fazer o que ela faz. Se ela pega e vai, faz isso aqui. Impressionada. É demais. Impressionada. 2 minutos! Terminou? Calma! O Cauê falou que vocês terminaram. Ele falou, não tinha que falar nada. Quem é Cauê? A sua dupla. Não terminamos, não. Ajuda aqui, ela pegar o treco aqui. Eita! Ai, Deus, Pedro. O vaso da Blogs tomou umas pingas, né? Ele tá meio calibrado. Não, não pega com a mão, não. Sai jogando aqui. Sai jogando aí. 10, 9, ai, pera! 8, 7, 6, calma aí, 5, gente, não tá valendo!
conseguiram! Sai, Espartacus! Olhar aqui, vai cair! Atenção, gente, o Beto jurado vai passar de mesa em mesa analisando, passa, tá? Por aqui por último. Beto, seja não, bem primeiro, criterioso. Passa aqui primeiro! Seja bem criterioso, porque você que fez ali o vaso original, então é uma reprodução sua. Ah, até o meu tá torto, meu. Ô, Beto, assista lá com a gente, Beto. Eu te digo, é 30 e 13 no furo. Olha, a Germana... A Germana é tirona, gente, ela é tirona. Tá legal, hein? Que planta torta. Tá com um parafuso só, tá? Aqui, ó. O seu, é. Um parafuso só. Ficou bom, ficou bom. Varou um parafuso aqui. Eles colocaram tudo torto, tem raiz aparecendo. O meu não tem raiz aparecendo. Olha só que mimo. Ó. Tá gostando? Né? Tô gostando, tô gostando. Viu? Eu achei que ficou um bom resultado. Acho que a gente se aproximou lá, né? Nos esforçamos, colaboramos. Depois da gente ter perdido a prova que nos daria uma vantagem, eu fiquei arrasada. Eu fiz com todo cuidado, com todo carinho. O menino que... Rodrigo, nem sei. Ele que tava do meu lado, gente, não me ajudou em nada. Eu tive que fazer tudo sozinha. Já temos o resultado! Gente, segundo o olhar crítico do nosso jurado, né, que é o dono do negócio aqui, que criou o suporte, né, Beto? Pode dar os pontos positivos de cada um, né, e os negativos também. Bom, o amarelo eu achei muito bacana, não tava fixando com um parafuso só, colocou dois, ficou de pé, tranquilo, não tem problema quanto a isso, né. Vamos lá, o vermelho, ponto positivo, fizeram a montagem aí, entenderam bem como que foi, né, o projeto certinho. E o verde, mandaram bem também, mandaram bem. O ponto positivo é a perseverança deles, né? Que bom. Vou falar dos pontos negativos agora. Vamos lá, Beto. Vamos lá. Voltando pro amarelo, já que colocou os parafusos, dois parafusos nos lados, teve um lado que não colocou, né, parafuso. O vermelho ficou a perna um pouquinho aberta por conta da colagem da primeira peça. E a equipe verde, uma das perninhas lá, ela tava menor, né, as medidas. Não bateu, mas teve ali todo uma solução ali, né? Então, tá de parabéns também. A dupla vencedora dessa prova principal do segundo episódio da terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin é a dupla... É a dupla amarela! Ah, parabéns! Palma, foi o trabalho que mais se aproximou aqui, né, do suporte de vaso do Beto. Meninas, parabéns. Girl power! Mas, para a alegria de todas as duplas aqui, hoje ninguém será eliminado, tá? Mas a dupla amarela já tem uma pontuação a mais aí. Já tem um ponto, então as outras duplas têm que correr nas próximas tem provas, que correr, né? E bricolar, o que é muito importante. Tem que bricolar bastante, gente, que agora só vai ficar mais difícil, né, Beto? É isso aí. Foi trabalho de equipe, né? Dividimos as tarefas. Tá linda, olha. Ah. Não, gente, qualquer pessoa compraria um vaso desse por conta disso aqui, sabe? Tá, mas eu não ganhei nenhuma prova até agora, eu não entendi por quê. Não entendi. Demos o melhor da gente, então acho que é bom a gente também compartilhar vitórias, né? Só a gente ganhar fica chato. Não percam, então, o próximo episódio da terceira temporada da Batalha da Bricolagem Leroy Merlin, porque as nossas duplas terão que bricolar bastante. Já comenta aí qual é o seu time. Time amarelo, time vermelho, time verde. É meio difícil o seu verde, né, gente? Não, mas a esperança. É isso, é sobre esperança. Isso. Até o próximo episódio, gente. Vamos nessa! Não. Nem tudo é força, né? Hoje tem eliminação em duplas. E um negócio que ninguém se perguntou, Espartaco. Isso aqui prende mesmo, galera. Vieirinha, é uma atitude.